Espraie-se. Caminhe pela praia e pare. Pense o quanto de vida ainda tem para espraiar-se. É tudo tão novo de novo, enquanto você mesmo reinventa sua história e para. E contempla e se espraia. No movimento da vida, a vida se alarga e se forma em lida. Uma lida que se lê nos cantos, à beira da praia. E no encontro com o outro que te para, que te contempla, que te percebe. Espraiar-se é dar-se a perceber na orla gigante que é a vida. Afinal, ser é ser percebido. Viver é permitir que os outros te percebam. Ninguém se percebe na correria do dia, no trânsito longo, na preocupação constante, na tristeza ou na guerra. Quando a vida não é percebida, ela deixa de ser vida. E é o caso. É morte. Pense, sente aqui à beira da praia, se espraie, sinta a vida que brota e te chama de novo e mais uma vez para se dar a perceber aos outros. A vida se faz no encontro com o outro, porque vida é encontro, e só significa quando se compartilhe. Bom, compartilhe, pois, seus desejos, sua história e seu jeito de ser. Compartilhe-se, espraie-se, observe a beleza da vida no dar-se aos outros, dar-se a conhecer, a perceber. Ninguém vive sozinho, a gente se percebe junto. Na beira da praia, nossa percepção é constante. O mar, o sol, a natureza que nos cerca. É vida que floresce e nos clama para parar e contemplar. A natureza assim se mostra para nós, se dá ao nosso conhecimento, se espraia em nossa vivência, e ela mesma faz parte de nós. Tudo que percebemos e conhecemos é dado no mundo que se compartilha. Tudo que conhecemos e percebemos nos afeta imediatamente ao serem observadas. O que te afeta? O que te percebe? Contemple essa praia. Esse horizonte que se abre é novo. Todas as sensações ao observá-las são novas e constantemente novas enquanto sua vida for repleta de possibilidades. E cheia de novos significados possíveis, porque tudo é sempre tão impreciso. A vida não é um jogo que se forma em regras, mas um ambiente que se navega na imprecisão. Ninguém navega no mesmo mar duas vezes, pois vida e mar mudam e não são precisos. Há tempestades, maremotos, fortes rajadas de vento que parecem o fim do mundo, mas a vida se reinventa e o mar também. E é tudo tão novo, de novo e sempre. Vida e mar na praia se espraiam porque se jogam,
se entregam e se renovam. Uma vida que não se espraia não se dá a perceber. E uma vida que não se percebe não vale a pena ser vivida. Vida e mar, quando juntos forma mar. E amar é compartilhar. Amar que contempla o horizonte, que vê a natureza e suas inúmeras espécies de vida, que brotam como novos rebentos de possibilidades, sempre. E tudo isso se ama, não se questiona. Ame os fatos, ame a vida, ame as possibilidades do aqui e do agora. E se não der, ao menos tente. Esqueça tudo aquilo que te apavora. Apague tudo aquilo que te exclui. Dê fim ao preconceito, à intolerância, ao ódio. Não se conforme com quem te julga ou quer te formar. Não seja leviano. Ser livre não é escolher o próprio caminho, mas apartar-se de todos os já traçados para você. Livre-se, ame-se, sinta-se, seja si mesmo. Espraie-se.